acho que nós temos níveis muito diferentes dentro da sociedade brasileira. Nós temos 26% da população brasileira que são leitores plenos. E, ao mesmo tempo, nós temos uma grande maioria que ainda não teve o acesso pleno à leitura. Depende de que Brasil nós estamos falando. Como eu sou do Norte, lá nós não temos tantos livros como vocês têm aqui. Mas nós temos a vontade de ler. Eu posso falar pela minha experiência. Eu trabalho numa escola da Zona Leste, na periferia. E apesar de, às vezes, eles não terem esse incentivo em casa, a gente vê que eles procuram, eles gostam de ler. Então, assim, eu não posso dizer que ele não lê somente porque, às vezes, ele não gosta ainda de ler o Machado de Assis. É um trabalho que a gente tem que fazer para ele chegar lá. E eu acredito que ele vai chegar lá, sim. Bibliotecas, por exemplo, aqui em São Paulo, mas eu sinto como se os livros ficassem dormindo lá, esperando as pessoas irem até elas. Agora, se você tirasse o livro de lá e levasse para as pessoas, convidasse mais as pessoas a irem até os livros, eu acho que o brasileiro leria muito mais. E eu acho que esse tipo de evento que aconteceu aqui e que vem acontecendo já há alguns anos, vem construindo um espaço de troca entre profissionais de diferentes áreas, mas que se relacionam com o livro, tanto no contexto educacional escolar, quanto no contexto cultural. Eu estou levando as vivências com as mediadoras de leituras, educadoras, as oficinas que fizemos ontem sobre poesia. Além da beleza desse espaço aqui, concretamente falando, né, a beleza de se pensar um espaço para leitura, é o começo de uma caminhada para transformar o Brasil num país de leitores efetivos. E aqui na nossa atuação no projeto, a gente vê claramente que brasileiro lê. Então a gente chega com essa hipótese que a gente pretendeu que fosse comprovada durante esses 4 dias de evento, a partir das discussões. E de fato, o que a gente percebe é que o brasileiro lê. O que ele tem é dificuldade de acesso aos livros, a outras plataformas de leitura, a linguagens artísticas. Então são mais questões da sociedade, questões da educação. Boa leitura, a leitura que nos transforma, é aquela leitura que é feita nas entrelinhas, no não dito, no não expresso, naquilo que eu vou ter que arrancar das minhas próprias entranhas, isso que eu mesmo vou ter que interpretar. O que a gente percebe nos nossos eventos é que os educadores que procuram o espaço de leitura são educadores que são mobilizados. E são mobilizados muitas vezes pela vontade de fazer com que essas pequenas ações que eles levam para os alunos transformem a sociedade. O livro para mim é um dia a dia. Eu, pelo menos, quando eu estou lendo, eu esqueço de tudo. Às vezes esqueço comida que eu estou fazendo, esqueço, às vezes, compromisso. É uma relação de afeto mesmo. Eu gosto do livro no papel, inclusive, essa coisa física também. É você conseguir olhar o mundo através dos olhos de uma outra pessoa. Uma aventura sem fim, cada página pode levar para vários lugares. É uma aventura apaixonante. O livro como uma comunidade que você carrega, uma comunidade que é instantânea, tá todo mundo ali, tá com um monte de gente ao mesmo tempo, mesmo quando você tá sozinha. A leitura não é necessariamente só viajar para um país imaginário, se divertir, entendeu? Mas também se abrir para algo de novo, para sentir inquietude. Para mim é algo imprescindível. Você nunca me verá quieto. Você pode me ver lendo, mas não quieto, porque a cabeça aqui estará em grande ebulição. Acho importante para a fantasia, para o repertório da vida, assim, para saber conversar melhor, saber escrever melhor. Então eu acho que o livro é assim, possibilidades, oportunidades, coisas que... esperanças, né? Coisas que enriquecem a vida da gente. E quando a gente se abre para a leitura, a gente se transforma também. Thank you.
Música